Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, nós, nosso tema é Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém Paulo aos Coríntios. E para isso nós temos Heloísa, que ama Paulo tanto quanto eu e que todos os cristãos devemos amar. Nossa, e ler Paulo e pensar e refletir sobre Paulo sempre ele tem palavras certas para as horas certas. É? Por que Paulo disse isso em sua carta aos Coríntios? Exatamente porque como nós os cristãos primitivos achamos que tudo era permitido, que podiam, como dizia Paulo, andar em más companhias, que podiam ceder em coisas erradas, ele chamava a atenção dos cristãos, chamava a atenção dos judeus e dizia aos judeus, vocês, a quem Deus falou primeiro, hajam de forma correta. Vocês têm que ensinar os homens. E para os, os não os gentios, vocês andam em má companhia, se entregam à luxúria, se corrijam. Aí ele disse, tudo nos é lícito, mas nem tudo nos convém. Na medida em que fazemos coisas erradas, nos complicamos. Essa recomendação, Continua atualmente? E como? <laughs> Principalmente para nós espíritas. <laughs> como? Os abusos no sexo, na alimentação, nas relações sociais podem nos comprometer espiritualmente? Nossa! Compromete espiritualmente, encarnado e desencarnado. Quem trabalha na desobsessão, entra em contato com espíritos que dizem, né? Se eu soubesse, eu não teria feito. Ai, ah, por que eu fui fazer coisas erradas? Por que eu matei? Por que eu lesei? Então, há que sempre lembrar o indivíduo de qual o papel da vida. Por que viemos à Terra? Os espíritas, principalmente. E dizia meu pai, os franciscanos passavam de manhã lá onde eles ficavam, no, nos templos, no, nas igrejas, e um dizia para o outro, irmão, lembra-te da morte. Eu penso como isso é importante. Se o espírita se lembrar da finalidade da vida, e que não sabe quando, num dia ou no outro, pode despertar no mundo espiritual, ele pensará em agir de forma mais correta. É uma educação indispensável. O espiritismo, ele recomenda contra os abusos do corpo físico. Mas o corpo físico é um reflexo da mente. Então, esse abuso começa mentalmente. mentalmente. A necessidade deste abuso é espiritual, não Espiritual. É? Mas tem uma explicação muito bonita de Kardec, que o Herculano Pires repete no livro O Corpo e o Espírito, e Kardec fala no ser do corpo, eu acho lindo. Ele diz: o corpo sem o espírito não é nada, mas o corpo traz condicionamentos do passado, desejos do passado, comportamentos inadequados, que o espírito mais preparado tem que reagir. Mas o que acontece? Esquecendo a preparação, os vetores. Psíquico se lançando no barro da terra, o homem desejando a festa do mundo, ele se esquece de tudo aquilo e mergulha no barro. E aí sofre espiritualmente encarnado e mais ainda quando desencarna, porque ele vai se julgar e vai perceber quão tolo foi. Esta liberdade de ação a que se refere Paulo também pode ser empregada no sentido moral. Por exemplo, eu posso escolher não perdoar, eu posso escolher em ter mais do que ser, eu posso escolher em fazer porque eu acho o melhor. Então, Perfeito. este sentido que nós temos é um engano doutrinário é um engano de reencarnado tolo que não lê a doutrina, que não frequenta perseverantemente a casa espírita, que tem que dar vacina moral, porque nós somos difíceis. E acontece muito. O indivíduo pensa, ah, ninguém está vendo, eu estou aqui, deixa eu aproveitar, eu vou gozar a vida. Mas o que é gozar a vida? É arrumar uma dor de cabeça para daqui a pouco? Uhum, é. O gozar a vida é aprender na leitura, nos bons livros, na boa música, no amor sincero, a arte de ser feliz. Podemos escolher não perdoar, mas os resultados, diz a ciência atual, são doenças no corpo físico. Sem dúvida. Podemos escolher nos exceder. Eu tenho uma amiga querida, ela adora tosse. O médico proibiu e ela come bastante. Mas ela é tão maravilhosa que acho que anula. Mas não nos convém nos excedermos. Sem dúvida. Às vezes até em remédio, Nena. Todo dia. Foi uma receita médica, mas um remédio forte, corticoide, eu quase morri. Não pela gripe, pelo remédio. <laughs> é o limite. É o limite, é o limite. <laughs> Se tudo me for permitido, como ficará o direito do meu próximo? Boa. Porque o que me é permitido não é permitido do próximo em relação a mim. Perfeito. Antigamente, entre o casal, o marido achava que. Alguns. Ele podia tudo e se entregava a todos os excessos. Agora não, agora já se sabe que o casal que quer ir harmonicamente, um tem que respeitar o direito do outro. Os pais têm que respeitar, sim, o direito do filhos, mas os filhos têm que respeitar os direitos do pai, Sem reconhecendo dúvida. a autoridade. É. E só seremos Isso. felizes quando nos harmonizarmos. Claro. Eu digo como as abelhas na colmeia, Cada uma sabe sua função. Não precisa ninguém ficar falando toda hora. Mas hoje precisamos de leis que são frágeis perante a loucura da humanidade, leis que não são respeitadas e, quando são respeitadas também, são tão leves, tão fracas, que não adianta nada. Aí surgiu torneiozeleira eletrônica. Daqui a pouco não tem mais. É tanta gente que precisava de tornozeleira. Eu, eu acho bom. que se devia pôr essa tornozeleira antes de errarmos. Boa! <laughs> a gente botava a tornozeleira para não dar um passo maior do que a perna. Excelente! A tornozeleira faria um sininho. <laughs> tico, tico, tico. tico. Seu se direito termina aí. Põe a tornozeleira. Tem gente que realmente a liberdade. Exacerba nos seus sentidos. Não. Então uma tornozeleira faria muito bem <laughs> antes. Ah, e dá um choquinho, e dá um choquinho. <laughs> Por que não nos convém que façamos todo o bem que desejamos? Porque muitas vezes diz, ah, eu queria, mas não tenho tempo. Aí ah, eu queria, mas não posso. Eu queria. Será? É. O que a gente realmente deseja faz. É. Agora tem que ter discernimento para fazer o bem. Eu tinha uma amiga querida e ela achava que fazer o bem era só o trabalho dela na favela e esquecia os meninos dentro de casa. O marido ficava louco. Mas tadinha, ela não compreendia que a primeira opção de a primeiro compromisso era com os filhos próprios. cuidar dos filhos, do marido e depois por dia Desejar um trabalho voluntário de auxílio aos mais é necessitados. Lógico. As nossas aflições atuais podem ter como causa abusos do passado? Pode ter, mas muitas vezes tem abusos do presente. <laughs> a maioria. É a maioria. É no, no livro dos Espíritos tem né, que, se nos analisássemos, veríamos quantos males poderíamos evitar nesta encarnação. É a mãe que não educou o filho. É o marido ou a mulher que não respeita o cônjuge, não é? Tem tantos problemas. É a, a empregada de um escritório que diz respeito ao chefe e perde o emprego. E são os políticos corruptos que atrapalharam todo o país, todo o Brasil e outros, o mundo todo. Como podemos nos equilibrar e educar? Para nós tomarmos sentido correto em nossas ações. E devemos também, porque na medida em que não tomamos sentido correto, acontecem abalos que nós criamos inconscientemente que nos levam para o caminho certo. Então nós vamos indo tranquilamente, de repente vamos nos cedendo, vamos nos julgando hostais, as últimas bolachas do pacote. Aí vem um problema, ou uma doença, ou uma perda afetiva que a gente desperta. E hoje o mundo todo está passando por essa fase. Onde nós olhamos no planeta Terra: incêndio em Paris, Bruno. incêndio em Portugal, incêndio é, na Itália. É verdade. Os Estados Unidos tendo que aguentar o um maluco do Trump, a Rússia com Putin. A Venezuela com Maduro e nós aqui, nós sabemos com quem. <laughs> Quer dizer, dá tá um chamamento para falar para o homem: desperta. O teu Aprende. caminho não é esse, o sentido da vida não é esse, não é o um materialismo. Nós estamos mais egoístas, achando que temos direitos a tudo, sem nos preocuparmos com o próximo, porque dá impressão que o homem é muito mais egoísta que já foi no passado. Eu acho. Houve um individualismo exacerbado. A Primeiro foi diminuindo, diminuindo a família, diminuindo a família. Agora, na própria família, cada um quer cuidar de si mesmo. Basta você ver o papel do celular, que mergulha cada um no seu mundinho tolo. E um não olha a cara do outro, um não se interessa pelo outro, um não pergunta para o outro: você está vivo, você está bem? Então, é um mundo. De individualismo exacerbado, de egoísmo no último item e de desejo de consumismo terrível. O pai dizia: o homem da terra troca o reino dos céus pelo reino da terra, só que o reino da terra não existe. Ele encontra dor, desilusão, problemas vários. Vamos a um breve intervalo, voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje conversando com Heloísa Pires. O Espiritismo, afinal, nos proíbe alguma coisa, porque a igreja, é, Moisés, recebeu os dez mandamentos no monte Sinai, a igreja pôs os sete pecados capitais. E o espiritismo? O espiritismo permite que podemos escolher o que desejamos, mas nos conscientiza de que encontraremos não castigo, mas a consequência da plantação que fizemos. Quem planta flores, colhe flores. Quem plantar pedras vai colher pedras, e quem criar tempestade vai passar pelos raios que ele criou. Na família, por exemplo, bastante desestruturada como está. Como conciliar o poder e o dever? Porque hoje diz, a mulher pode e deve sair de casa para trabalhar e ganhar mais. Mas chegam os filhos Muitas vezes não planejados. Aí fica, ela pode ou ela deve? Vem o problema não esperado. É verdade. Eu acho que ela deve primeiro se preocupar mais com os filhos. Maternidade e paternidade são opções. Há que planejar, há que verificar quanto tempo as crianças vão precisar da mãe de uma forma intensa. Existe alguém, uma avó, uma tia que possa substituir a mãe? Existe possibilidade da mãe continuar sem prejudicar os filhos sua vida profissional em meio período com algum sacrifício? Porque ela é a figura principal pela ligação estabelecida durante a gravidez. Então, há que pensar os prós e os contras e ninguém se arrepende por sacrificar sua vida profissional em prol do crescimento dos seus filhos. Nós falamos na família. Agora, na casa espírita, vamos falar como espíritas. Também tudo é permitido, mas de tudo convém a doutrina na casa espírita, <laughs> Ai, porque Deus. a igreja botou normas. Há bem pouco tempo a mulher não entrava de calça comprida, tinha que cobrir a cabeça. Agora, a casa espírita também tem normas? É permitido tudo? Olha, tem casas e casas casas maravilhosas que compreendem Kardec, que compreendem o trabalho de Jesus, casas confusas. Tem casas que se diz espírita e não o são. Tem casas que não se diz e são. Mas existe uma cartilha de amor, o trabalho de Kardec. Quem não concordar tem pleno direito, mas saia da doutrina espírita, como fez Ibe Gaspareto, que não é espírita, o filho Gaspareto, aquele outro que até trabalhou com o Chico, que desencarnou. Seja honesto. Se se diz espírita, o, o Valdo Vieira, se diz que quer ser espírita, Há que ser estudando a doutrina, praticando a doutrina. Agora não invente regras próprias. Mas às vezes é, o espírita que segue estas regras é chamado de intransigente. O outro, mais liberal, ah, mas é o espiritismo é assim. Mas tudo pode? Não, tudo não pode. Se tudo pudesse, até o nosso corpo seria de aço para permitir todos os excessos e abusos. Somos limitados já quando nascemos. Espíritos imortais, centelhas etéreas, somos limitadas por um corpo de carne perecível, por células delicadíssimas no cérebro que permite o pensamento do espírito. Então vamos despertar. Somos frágeis, somos luzes quando damos as mãos. Sozinhos somos frágeis e precisamos sim seguir a doutrina espírita. Você disse, a doutrina espírita. Não são mandamentos nem leis. Aonde está escrito esse código? Leis morais, livro dos Espíritos, está dentro de nós, a constituição divina. E nas obras, há um convite a moral, não só no Espiritismo, Desde todos os tempos, Buda, Sócrates, Gandhi, sacerdotes, druidas, Amai e Jesus, Amai o próximo como a si mesmo, ou seja, respeite-se, respeite teu corpo, respeite a casa religiosa onde você se encontra, respeite a doutrina que você resolveu aceitar. Agora não pode falar que é espírito e criar uma doutrina própria. E colocar apometria, e colocar uma série de coisas casidas de outras doutrinas, e continuar a fazer corrente e continuar a adorar santo, não pode. Se não está maduro, fica apenas como assistente, vai aprendendo devagar, vai se curando. Agora, se quer ter um trabalho mais intenso, Trate de estudar, mas não é ficar cinco anos, seis anos, oito anos e não aprender nada. Porque também puseram tantos anos pela frente que daria um curso de medicina. Não é pela quantidade de anos, é pelo conteúdo. É mesmo porque nem todos estão preparados para ser doutores em coisa alguma, né? <laughs> às vezes nem na doutrina. E não existe doutor em espiritismo, não existe. Ela. Somos então, alunos, todos porque a gente sabe alunos. que o universo é muito maior. O espiritismo então pode auxiliar a sociedade a se conscientizar em seus direitos, seus limites e suas obrigações, porque às vezes ele não tem nem obrigação, nem direitos na casa que frequenta e nem limites. É verdade, é verdade. Então ele não está maduro, ele não pode dirigir, não pode se colocar à frente de nada. Faz seu tratamento, vai melhorar a madureza, depois você bem. Agora, os, existem direitos, mas os direitos exigem o cumprimento dos deveres. Hoje em dia, criançados, adolescentes que agem errado, ah, os direitos e os deveres, eles não cumprem, então não têm direitos. Para ter direitos, é necessário cumprir seus deveres. Pois é, mas aí não será falha dos homens? Por exemplo, a criança vai para a escola, ela tem direitos, mas será que foi tirado os direitos do professor? É. Ela tem... Se deu a é, criança e se tirou do mestre. É, não pode. Será que esses direitos, quando se tirou da família, esses direitos que a família deve organizar, não se tirou demais, quer dizer, demais. afrouxou a corda demais, apertava a família, apertava o laço em cima da criança. Surrava, afogava, fazia aquilo que. O pai queria só o que o pai queria. Agora, ela só faz o que ela quer. Era oito, agora é oitenta. O caminho do meio. Só o caminho do meio produz bons resultados. Tem que educar, tem que proibir. Bater não, mas tem que penalizar. Olha, você não vai sair hoje. Olha, eu vou desligar seu computador por três meses. Nós estamos vendo, por exemplo, eu tenho amigas até. É, que vivem e são influentes dentro da direção, num país como a Alemanha. A Alemanha, todos os cidadãos obedeciam às ordens, porque sabiam da própria rigidez e, acima de tudo, tinham aprendido a responsabilidade do limite. Mas ela me contava, veio agora, e ela, a embaixadora ela me contava, Agora, perdeu-se esse limite com a imigração que entrou. Ah, meu Deus. Ela, ela não está educada, então ela traz a cultura dela e ela quer que o povo, aonde ela está, tenha a cultura e respeite a cultura dela. Mas ela não respeita a cultura do país que ela Onde invadiu. Está? Não pode. Você lembra os nossos os que vieram aqui os japoneses os portugueses se os submeteram com humildade que lindos se submeteram com uma humildade maravilhosa Mara, que eles conservam até hoje agora nessa hora de loucura do mundo essa arrogância tem que ser limitada pela razão pois é agora Leis, exatamente quando Paulo diz isso tudo me é permitido Será que é exatamente porque essa liberdade que nos dão, ele fala agora para o futuro. É permitido. Claro que é humano receber imigrantes. É humano eu sair na rua e ver o bichinho jogado na rua, mas eu posso trazer para dentro de casa e fazer um canil? Não pode. E você tem outros familiares? Então, este tudo me é permitido. É exatamente onde está a entrave. Permitido de quê? É. Às vezes, a gente não, não entende bem o que nos convém, porque é o futuro. E o permitido, nós queremos o presente. Ah, hoje é isso, imediatismo, agora, já. já E Paulo dá um exemplo de grandeza. Então, Rastino, de família rica, tinha tudo, quando ele compreende o sentido da vida, ele se esforça para se tornar o máximo na bondade. Ele se preocupa em ser bom, em divulgar Jesus, respeitava Jesus. Ele podia dizer, ah, eu sou rabino, e ele, quem era? Não, ele entendeu a grandeza do Espírito e se reverenciava e se submeteu e aprendeu a arte de bem viver e divulgou. E eu acho lindo também quando ele diz que ele queria ser bom e não conseguia. Ele era maravilhoso, mas ele queria mais, mais. Ele queria se aperfeiçoar. Que lucidez surgiu naquele espírito ao encontro de Jesus. Paulo. Paulo de Tarso. Vamos estudar Paulo. Vamos. Oh, vida além da vida fica por aqui. Mas um lembrete. Tudo nos é permitido, mas nem tudo nos convém. Vejamos a vida de Paulo, e nós vamos ter um excelente exemplo, não é? Uhum. Até a próxima semana, se Deus quiser.